Dulce de Souza, a declaração, nega foi participar da cerimônia de lançamento da campanha prevenção coronavírus, nem beijar a salão em 4ª pedir semana né. Dulce de Souza explica, ia ter um reunião das senhoras em Walu, Ministério falou na carta chamada, baú utilizador na insenhoras em Toluene, mas pela resposta no carreta híbrida mais lá entrega. Infelizmente, momento né, quando se irá sair, se iramos a, ah, a entrega falei carreta ser negado. Então, ia é de 2018. Uh, desculpa, o uh, momento de bagagem foi em fevereiro 2018, tu de 2018. Há uma carta de notificação para a entrega da carreta a Cernê, mas a entrega e mos, em dezembro de 2018. O Ministério Educação Juventude de Esportes a uh, Inspeção Geral falaram a investigação ida, a CLEAN, vai ir a pessoal, ser bem me engano, carreta e relatório de investigação em de... ruto completo e relatório, nem de... a Rússia Inspeção Geral, será entrega cópia da barra de patrimônio do Estado. E, mais bem, até que a carreta serneira irá ser, mais bem, a loja, até que a muda, chapa governo, barra chapa privado não é a loja. Carreta serneira, desde início, carreta não, e a loja chapa governo, nem a queda